Vem aí, carinha. Você tá é fogo, hein? Oh, meu Deus, que coisa fofa. Oi, pessoal, já estamos aqui no aeroporto, indo para Chapecó hoje à noite, lá na igreja Templo da Fé, em Pato Branco. E você que é da região, pega aí o endereço, esteja conosco hoje à noite, que vai ser uma bênção, né, Mari? Vai ser bem. Quem é aqui? É o vovô?